Em alguns lugares... Sim, todos vocês lembrem agora. Esta caverna é um trabalho muito sério. Ela já tirou pelo menos uma vida. Respeitem a caverna. É melhor nem entrar. Várias pessoas, uma família. Mas vocês sabem, seguimos em frente. A cidade inteira. A&E Movies, Noite do Terror. Sábado, a partir das 9h50, no A&E.